Fala, rapaziada do canal, mais um vídeo pra vocês aí, rapaziada, ó. Salve aí, ó, Tatu de BH. A XR aí, ó, com barulhozinho no motor aí, ó. Você coloca a vela aqui, galera, ó, dá compressão no motor, dá barulho. Sem a vela não dá barulho. Vou mostrar pra vocês aí, ó, o que pode ser aí, beleza? Aí, rapaziada, ó, a causa do problema aí, ó. Placa de partida. Ela não tá desacoplando aqui, ó, tá vendo? Ela tá travada. Aí tá fazendo o barulho no motor lá, ó. Naquele vídeo do Shots meu lá, ó. Fica a dica aí. Trocar a placa de partida aí e resolver o problema. Finalizar o vídeo aí. Se estiver gostando do conteúdo aí, galera, dá um like pra nós aí, pro canal crescer. Beleza? É um videozinho rapidinho, curto aí pra vocês aí, galera.